jam pikini no ba mama. Wa jam pikini no ba mama. Apanha a cabeça, sempre em luta. Apanha a cabeça, nunca na espera, ajuda de ninguém. Nunca na espera, ajuda de ninguém. Se o tem algo, o tem família. Se o tem algo, o tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Olha o pequenino, mamãe. Apanha a cabeça, sempre em luta. Apanha a cabeça, nunca na espera, ajuda de ninguém. Nunca na espera, ajuda de ninguém. Se o tem algo, o tem família. Se o tem algo, o tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Olha o pequenino, mamãe. Apanha a cabeça, sempre em luta. Apanha a cabeça, nunca na espera, ajuda de ninguém. Nunca na espera, ajuda de ninguém. Se o tem algo, o tem família. Se o tem algo, o tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Olha o pequenino, ba mama. Olha o pequenino, ba mama. Apanha a cabeça, sempre em luta. Apanha a cabeça, nunca na espera, ajuda de ninguém. Nunca na espera, ajuda de ninguém. Se o tem algo, o tem família. Se o tem algo, o tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Se o cara tem nada, o cara tem família. Olha o pequenino, ba mama. Olha o pequenino, ba mama. Olha o pequenino.